Olá pessoal, sou Silvio Marques, petroleiro. Hoje, 4 de outubro, é o dia do agente comunitário de saúde. Isso nos faz lembrar o quanto o SUS é humano e importante. Nossa profunda admiração a esses profissionais que, com dedicação e carinho, faz o elo entre a população e a rede de saúde. Muito obrigado a você, agente comunitário de saúde, pelo seu trabalho.